Durante a pandemia, desde 2020 até agora, nós fizemos novas amizades utilizando as redes sociais. Foi isso e foi dessa forma que eu fiquei a conhecer o Flávio Furtado, um homem de muitos talentos que vamos ficar a conhecer, mas em particularmente vamos conhecê-lo como escritor de livros de culinária. Vamos ficar aqui com a minha conversa que eu tive com o Flávio no terraço do Hotel Angra Garden, em Angra do Heroísmo. Rolling on the river. Yeah, por acaso. Good job in the city. Ah, também cantas? Não, mas lembra-me agora. Working talentos, for the man every night and day, que é o que a gente devia fazer. Yeah, not deixar me. O trabalho na cidade e vir para a Rota. I'm not working for any man. Not working for any man. Holy rolling. Holy rolling. Only rolling. Flávio. Vamos falar coisas sérias. Vamos lá, coisas. Você é muito bonita. Oh, muito obrigada, sou terceirense. Sabe que a nossa relação, para quem nos está a ver, a nossa relação é assim, é quase um blind date. Exatamente. Nós conhecemos nas redes sociais. Nós começámos a conversar nas redes sociais. Exatamente. E passado quase 2 anos viemos para um meeting, tomar um café. Na cidade de património na mundial. Nossa terra. Na nossa é terra. Bom, é? É muito bom. E é excelente estar aqui contigo. Muito é um obrigado. Prazer enorme. Sou um fã, vou dizer, sou um fã de tudo o que tu tens estado a fazer ultimamente, porque tu és um homem de muitos talentos, desde social media até, you know, apresentador de televisão, eu comentador. Eu acho que nós açorianos, nós somos bons comunicadores. Sim, sim. E nós açorianos, nós somos de toque, nós falamos e yes. tocamos, e yes. nós gostamos de abraçar. Mas quando eu saí de Lisboa, eu não sei se a Nelly, quando eu saí da terceira, eu não sei se a Nelly sentiu o mesmo, nós tivemos que aprender a não tocar tanto. É as pessoas achavam que nós tocávamos e que nós estávamos a abusar. Uhum. E nós somos uns comunicadores e eu, na área da comunicação, já fiz um bocadinho de tudo. Quando fui para Lisboa, eu tirei Relações Públicas, Marketing e Publicidade. Uhum. Depois eu fui estagiar numa revista que é a Nova Gente, sim, acho que toda conheço. A gente conhece. Sim, sim. Depois fui criar uma revista que é a Flash e depois eu cansei-me e criei a minha empresa de comunicação. Sim. Faço a gestão e a criação de conteúdos para vários social media sim, de várias sim. marcas. Uhum. E por isso eu acho que sim, eu acho que eu posso, as pessoas podem pensar assim, aquilo é falso humilde ou é pouco modesto, mas eu acho, eu sou bem sucedido naquilo que faço. Eu faço com o coração e eu acho, é como no seu caso, quando nós trabalhamos com o coração, e no caso dos livros, que não é para ganhar dinheiro, é porque é uma paixão, ainda exatamente. As coisas ainda correm melhor. Exatamente. O que me atraiu muito a este livro foi o nome, o título, logo do princípio, Receitas dos Açores. Estou sempre à procura de promover a nossa região, tudo o que tem a ver com a nossa cultura, a nossa gastronomia. Eu sou um grande fã da nossa gastronomia, eu acho que eu como com os olhos primeiro, mas sai sempre cheia, sai sempre cheia. E então atraiu muito este, e depois o facto de seres também Seirense, foi uma grande surpresa de conhecer que este livro era escrito por este livro aconteceu assim por acaso. Eu gosto muito de. Eu não sabia cozinhar. Eu sou filho único, aqui a minha mãe sempre cozinhou para mim. Eu quando fui para Lisboa, eu tive que aprender a cozinhar. Sabe que a fome transforma qualquer um num grande chefe. Ai, eu tenho uma pessoa que precisa de passar fome, chama-se Mátio Correia, porque para eu também não sabe cozinhar. Mas eu digo que a fome é o melhor ingrediente. Nós com a fome nós descobrimos que somos capazes de fazer coisas maravilhosas. E eu decidi fazer este livro como uma homenagem à nossa terra, mas sobretudo às pessoas que alguma vez na vida cozinharam para mim. Tanto que na introdução de cada receita eu faço um agradecimento à minha vizinha Bernardina, à minha vizinha Adelina, que fazia umas papas de milho fabulosas, à senhora Maria da Praia, que faz um bolo de laranja maravilhoso. E então nunca pensei que um livro com comida tão simples, porque a nossa comida é boa, mas nós somos suspeitos, não é? Uhum. A nossa comida é simples, olha, as nossas favas coadas, é comida simples. Sim, e nunca pensei que este livro algum dia pudesse vir a receber um livro, um título de melhor livro do mundo de culinária em língua portuguesa. Eu acho que foi uma quem grande. Quem vê o livro, eu tenho uma coleção enorme de livros de culinária de várias partes do mundo.
E nota-se pela fotografia, está excelente. A nossa massa de Malagueta, escrito, que é tão simples fazer. Da maneira que está escrito, simples também. Letras grandes, porque pessoas da minha idade minha já idade precisam. Não, não, eu também. Eu preciso mais do que tu, mais do que tu. Só é fácil ver como é que decidiram que este livro realmente é o melhor livro do mundo para a culinária e saber que é de receitas das nossas ilhas dos Açores. E foi muito giro. Quando eu recebi o telefonema, porque eu nunca pensei que este livro fosse receber qualquer prémio, é aquilo que digo, eu não sou chefe, eu sou um curioso que gosto de cozinhar, a nossa comida é muito fácil de fazer, uhum. Às vezes quando se está longe da nossa terra o mais difícil é encontrar os ingredientes certos. E eu nunca pensei, quando me telefonaram a dizer parabéns, o teu livro está nomeado, foi uma alegria. Uau. Quando me ligaram a dizer tens que vir a Paris receber o prémio porque ganhaste, é aquilo que a Nelly deve sentir muita vez. Olha, estou-me a arrepiar. Yeah, sim, sim. É quando nós estamos longe da nossa terra, e eu digo, imigrante não é só quem está nos Estados Unidos, no Canadá, na Suíça, na Alemanha, imigrante também é quem está em Lisboa. É. Obviamente que é muito mais perto apanhar pois. Um avião e vir matar as saudades, é 2 horas e meia. É, sim, sim. Mas sinto-me também um imigrante. E estar em Paris, na Feira do Livro, onde só se falava inglês e francês, e ouvir a palavra Açores, mal maldita, Açores, e ser chamado, foi senti que consegui de alguma forma, muito pouco sim, não é? Sim. Mas dentro daquilo que me é possível, acho que consegui fazer uma homenagem a todos nós açorianos. E não é nada pouquinho, é realmente uma grande homenagem que fizeste às ilhas, aos Açores, a Portugal em geral. Mas nós Portugal às vezes achamos que somos pouquinho. A gente nós pensa dessa maneira, que somos pequeninos, nós estamos aqui no meio do ilhas, Atlântico. Às não. vezes, pela insularidade, somos talvez prejudicados em muita coisa. Verdade. E nunca pensei que entre chefes de todo o mundo, não sendo um chefe, com comida de panela, comida simples das nossas avós, que fosse possível um prémio destes. Não, eu acho que é bem merecido. É de todos nós este prémio. Bem merecido, e vamos já falar este mais prémio sobre, é todos sobre nós, este livro. E eu decidi entregar o prémio ao Governo Regional dos Açores. Pois, eu também vi isso nas redes sociais. E onde é que eles têm esse prémio? Olha, eu não faço ideia. Já agora fica aqui a pergunta, venho aqui responder às redes sociais da Nelly. É porque eu gostava de ver. Mas eu fiz questão de entregar o prémio aos açorianos, na pessoa do Presidente do Governo sim, Regional. Sim. E porque acho que o prémio deve ficar cá. Não sei onde é que ele está, é uma boa pergunta. Yeah, eu vou encontrar, e quando pronto. Souber, eu vou-te dizer onde é que o prémio está. Where's Wally? Sim. E agora é onde é que está o prémio. E há quanto tempo é que te levou a escrever este livro? Este livro eu demorei quase 2 anos. E foi durante a pandemia ou foi antes, foi antes da pandemia? Este livro, nada é por acaso, Nelly. Este livro foi lançado no dia 20/2/2020, às 20h20. Oh. No auditório de Ramo Grande, na Praia da Vitória. Uh-huh. Eu acho que também foi essa a sorte. Foi. Porque este livro demorou 2 anos a preparar. Ele foi apresentado no dia 20/2/2020, às 20h20. E nós, dali a 2 semanas, confinámos todos. Exatamente, foi nessa altura mesmo. Mas tu também lançaste recentemente este livro dedicado à Amália. À Amália, palmas como pão para a boca. É, a Amália costumava Uau, dizer... Ela, a Amália, outras histórias. A Amália é uma senhora que nasceu numa família muito, muito pobre. E foi uma mulher que morreu, foi a nossa diva. Oh, absolutamente, absolutamente. E porque a gente sabe que a Amália tinha uma grande, grande ligação aos açorianos. Uhum. E eu decidi fazer este livro também como uma homenagem e como agradecimento de todos os açorianos à Amália. E o que é que isto tem aqui, fora de histórias da Amália? Tem receitas? Tem receitas, as receitas preferidas dela. Ah, também uau. Comida simples. Caldo verde, obviamente, que ela devia de comer sempre que ia cantar um fado. Canja de galinha. Porquê? Porque a Amália, quando foi o sismo de 80, o grande abalo de 80, uhum. a Amália decidiu fazer um espetáculo no Cinema Monumental em Lisboa e o fundo, o dinheiro reverteu todo a favor das vítimas dos Açores. Pouca gente sabe. Esparguete, porque ela a comer em Veneza. Ela gostava... Há aqui uma fotografia que ela está a cozinhar um esparguete. Ah, sim. Se calhar mais atrás. Porque ela não sabia cozinhar. Ela nem gostava. Mas... Há alguns aqui uma foto dela. Oh, aqui, está. Aqui está ela. Ela com uma amiga que era italiana. Uhum. A fazer um esparguete. É, muito na bem. Na cozinha da casa dela. Muito bem. Espero que estão a gostar da minha conversa, que vai continuar depois destes bons conselhos dos nossos patrocinadores, como o Flávio Furtado.
Embarque numa viagem inesquecível pelo Mediterrâneo num cruzeiro exclusivo a Abreu em abril de 2023. Relaxe durante 8 dias a bordo MSC Fantasia, em regime de pensão completa, com embarque e desembarque em Lisboa e escalas em Gibraltar, Barcelona, Málaga e Tangier. Excursão exclusiva com partida de Toronto de 12 de abril, com regresso a 26. Preço inclui voo, hotel em Lisboa, 2 tours, 2 almoços e o cruzeiro de 8 dias com o concerto de Tony Carreira. Lugares limitados, venda exclusiva de Nelly Pedro e a promoção de Gente TV. Reserve hoje mesmo a sua cabine a bordo MSG Fantasy, celebrando 35 anos de Gente TV e Tony Carreira. Não perca o barco, marque já o seu lugar.